ouça Antena Zero no seu smartphone ou no seu tablet. Acesse tunein.com e dê uma busca. Antena Zero. A Rádio Antena Zero apresenta Desobediência Sonora. Salve, estamos no ar com mais um Desobediência Sonora aqui na Antena Rebel, dentro da Antena Zero, falando aqui em mais uma edição da série Leituras do Anarquismo. Chegamos aí à quarta edição e aí hoje a gente vai falar, a última a gente falou um pouco do Enrico Malatesta e hoje a gente vai falar sobre o Elis Reclis. E para falar sobre ele e a obra dele, né, que a gente escolheu Evolução e Revolução, tô aqui com o meu camarada, já praticamente o camisa 12 aqui do Desobediência Sonora, o Eduardo Cunha, que não é o Eduardo Cunha, o Eduardo Cunha que está preso. Salve, Edu, beleza, mano? Fala, Suna. Ou pode ser, né? Vai saber se eu tenho uma identidade secreta também, né? Vai saber. Na verdade, se articulou para tirar a Dilma porque você tem um projeto anarquista. Exatamente, né? Tá, exatamente. Tá explicado. Bom, valeu aí, né, Suna, por mais um convite. É sempre um prazer inenarrável estar aqui no Desobediência Sonora, né, contribuindo aqui com o debate. E aí hoje vamos falar aí sobre um personagem muito importante para o anarquismo, um baita de um livro, para mim acho que um dos livros mais importantes, pelo menos na minha trajetória, né, que é o Reclis. E só para esqueci de falar, para quem não sabe, o Edu é da Biblioteca Terra Livre e do podcast Antinomia. Quem não conhece, ouça o Antinomia, que é um podcast muito bom sobre o anarquismo aí, várias leituras, enfim, muito legal. Tem um podcast que é co-irmão, né? Que também é aqui da Antena Zero também. Da Antena Rebel. Eu sempre esqueço aí da. Cresceu no tanto que teve que dividir. Exatamente. Então, Edu, essa obra então, aí que fez muito sentido aí na sua vida, eu queria que você falasse um pouco aí, que também começasse explicando, né, de onde é o Elis Reclis, para quem não conhece, e de onde, né, apareceu a obra e tudo mais. Beleza, bom, o Elis Reclis, se a gente for pegar, né, aquela linhagem anarquista, né, dos grandes nomes do anarquismo, o Reclis geralmente é um nome um pouco mais esquecido, vamos dizer assim, né? Geralmente quando a gente pensa, vai, os grandes nomes, né, os nomes enormes do anarquismo, a gente vai lembrar dos três porquinhos, né, que é o Proudhon, Bakunin e Kropotkin, né, vai ficar nesses três. O Reclis, a gente poderia, né, se fosse pensar, né, nessa linha, vamos dizer assim, o Reclis estaria ali como se fosse um contemporâneo ali do Kropotkin, né, ele pega ali um período ali, aliás, ele participa de grupos junto com Bakunin, né? Como a Aliança da Democracia Socialista, a Fraternidade Internacional, a Associação Internacional dos Trabalhadores, né? Então, todas essas organizações que o Bakunin fez parte, o Reclis fez parte também. E aí, um evento que é muito importante na trajetória do Reclis é a Comuna de Paris, né? Lembrando que aí, que tanto o Bakunin como o Marx, os dois não estiveram presentes na Comuna de Paris. O Reclis, sim, esteve presente, né? E aí, ele vai se destacar ali nessa segunda metade do século XIX como um dos grandes nomes do anarquismo, né? Ele era um dos anarquistas mais lidos nessa época. Se a gente for pesquisar jornal de época, os primeiros jornais aqui, anarquistas, os primeiros jornais operários do Brasil, por exemplo, a gente vai ver muito texto do Reclis, né? E ele vai ter um alcance que não é apenas no meio operário e também nos círculos anarquistas. Ele é um cientista muito famoso da sua época. Ele é um grande geógrafo, né? Tem uma obra que ele vai escrever que se chama Nova Geografia Universal, que é simplesmente, né, uma geografia do mundo todo, como o próprio nome diz, né, uma geografia universal, de mais de, salvo engano, ali, pegou 19 volumes, né? E
através dessa obra, então, os geógrafos do mundo inteiro usavam a Nova Geografia Universal como se fosse uma obra de referência, né? Para fazer os seus estudos. Então, o Reclis vai ser famoso também nesse meio científico. E aí, também agora, né, já um pouco indicando ali no pensamento dele e também no livro, né, que a gente escolheu para conversar conversar aqui, né, no programa de hoje, que é A Evolução, a Revolução e o Ideal Anarquista, o Reclis vai ter algo, um destaque ali na vida dele, que a prática científica dele, ele não separa da ação política, né? Que ele até tem uma frase dele que é famosa, que sou geógrafo, mas antes de tudo sou anarquista, né? Então a geografia dele, na verdade, é uma das ações políticas que ele vai ter, né? Para ali questionar o capitalismo, questionar o Estado e pensar como poderia ser uma nova sociedade. Ô Edu, uma coisa que é interessante aí, só de todas as edições aí que a gente já gravou, uma coisa que é muito recorrente de todo mundo que a gente fala, essa questão da não separação da teoria e da prática, né? Isso nos anarquistas, então, acho que já dá pra gente dizer que é um dos princípios mais caros ao anarquismo, né? Não ter essa separação entre o trabalho intelectual e o trabalho prático, enfim, tudo isso. Exatamente, né? Os últimos programas, os primeiros aí da série, né? Por exemplo, Bakunin, Luiz Michel, Malatesta e também aí os outros, né? Que aí, os próximos programas, né? Como Kropotkin, que todos eles vão partir desse princípio, que a gente pode falar, né? Então isso vai ser uma ideia muito cara ao anarquismo que vai preservar durante até os dias de hoje, né? Se você vê um anarquista que fica só na teoria e não vai pra prática, desconfie muito dele. Ah, com certeza. Em tempos de internet, né? Exatamente, né? Fica muito mais fácil, né? Também. Sim, é bastante comum, né? Às vezes a gente até confunde na pandemia, né? Porque muita gente também não tá podendo fazer muita coisa, né? Mas antes já tinha bastante Exatamente. Gente falando, né? E aí, só para você falou sobre, né, um geralzão dele, e também eu queria que você falasse o cerne do pensamento dele, né, do pensamento geográfico dele, como que, para a gente entender esse livro mais para frente, como que a gente pode pensar isso? Bom, acho que daria, a gente, enfim, tem vários pontos para a gente levantar, né, para a gente pensar como que esse pensamento aí geográfico do Reclis vai influenciar, sobretudo, também a leitura, né? A Evolução e a Revolução, né? Para começar, eu destaco, acho que, a noção de dialética do Reclis, né? Bom, dialética, aliás, não à toa, acho que até com ponto de justificativa, o ouvinte, acho que na hora que ele escutou agora eu falando de dialética, ele se assustou e deu uma estranhada, assim, né? Porque geralmente, né, a ideia de dialética é algo muito vago, muito mal explicado, né? Então, e aí com razão, né? Porque acho que existe também infelizmente existe um mau uso, né? Do pensamento dialético. Bom, mas o que o Reclis vai trabalhar, né, em cima disso? E aí, depois a gente vai ver como que isso vai se manifestar no livro, né? A dialética do Reclis, né, diferente, por exemplo, da dialética do Hegel, do Marx, que é a mais famosa, né? Que é a ideia, então, de uma tese, de uma antítese e depois ali de uma síntese, né? Então, de dois elementos que se conflitam, né? Tese e antítese. E aí, esse conflito gera algo novo, que seria a síntese, e dentro desse algo novo que ela gera, a síntese, carrega também algo que tem do antigo, né? Bom, o Reclis, ele vai trabalhar, na verdade, e acho que aí tem muito também uma semelhança com o pensamento do Proudhon, né? Do Pierre-Joseph Proudhon, que é uma ideia de uma... O Proudhon trabalhava, né, com a ideia de dialética serial, tá? E o que era isso para o Proudhon? Era o seguinte: na verdade, haviam dois, enfim, pares, né? Que ele vai chamar, na verdade, de pares antinômicos, de antinomias. Aliás, é daí que vem o nome do podcast, né? Que eu faço parte, de antinomia. Então, existem dois polos que eles vão entrar em conflito, mas eles não se resolvem. Então, a figura que eu acho que é melhor para a gente entender é de uma pilha,
né? Uma pilha. A pilha tem o seu lado positivo e o seu lado negativo. Da onde que gera energia? A energia gerada pela pilha é do contato, do conflito entre esses dois polos, positivo e negativo. E não tem uma resolução, não tem enfim, uma síntese, né? É o conflito disso, né? Desses dois polos, que aí quando, né? Quando, digamos, esse conflito acaba, aí vai gerar um outro par, né? De binômio ali, que também vai conflitar, e aí é assim que vai gerando a vida, tá? O Recli, ele vai trabalhar, né, com essa ideia, né, desses dois pares, e aí, acho que depois a gente comenta, acho que no próximo bloco, né, por causa da questão do tempo, eu falo um pouco desses polos, quais são, né, que vão estar presentes no pensamento do Recli. Mas acho que só vale destacar que é o seguinte, dentro desse pensamento do Recli, de dialética, seria também algo mais ou menos uma dinâmica como se fosse... vai parecer meio místico, mas depois a gente vai falar que não tem nada de místico. Mas a dinâmica do yin e yang também, né? Que a gente vai ter também. Então, ali, digamos, o yin e o yang, e aí o contato, o conflito desses dois é que gera a vida, é que gera o movimento, a partir do conflito entre esses dois pontos. Bom, Edu, então, terminando aí com yin e yang, lembrou um negócio meio Kung Fu. Exatamente, já imaginem, né? O Recli ali com uma roupinha de Kung Fu, cara. Pois é. Então, vamos ouvir um som aí, então, pra gente Maravilha. Voltar a trocar essa ideia sobre essa dialética aí do Recli. Tchau. Maravilha. Bom. Que pour nous devenir tous à la fois des producteurs, des savants, des artistes en variant de sorcières, de noir, notre rouge. Ça doit être dansé, transformons notre futur et dans le cœur des communes, glorieusement fédérées. La mise en place enfin d'une sérieuse égalité. Il n'y aura plus d'héritage, il n'y aura plus de chantage. Au collectif, la terre et les moyens de produire. À la réponse répressive, au théâtre. Garde une autre partie. Et pour ceux qui adorent voter, tant qu'à faire réaliser vos culs. Joyeux apocalypse, que pouvons-nous devenir? En reprenant ce qui n'appartient de fait à personne, en ne s'enfermant à aucun prix. Et dans le vaste monde, des insolites alliances, des noces contre la nature. Quel degré de violence, quel degré d'ouverture sur les courants alternatifs assurés. Voltamos com Desobediência Sonora aqui na Antena Rebel, dentro da Antena Zero, com mais um episódio da nossa série aqui do Desobediência, Leituras do Anarquismo. E hoje a gente tá aqui no quarto episódio falando do Élisée Reclus. E aí,
com o Edu aqui da Biblioteca Terra Livre do Antinomia. Edu, eu queria agora que você falou da dialética do Recli, dos polos, que você explicasse melhor isso para entender. Porque por cima, assim, abstratamente, fica mais difícil. Se você puder colocar aí mais exemplificado. Beleza, e acho que trabalhando quais são os polos, né, que o Recli coloca maior ênfase, acho que aí também fica mais fácil de entender. Bom, a gente está falando, né, como a gente comentou no primeiro bloco, que o Recli, ele é geógrafo, foi geógrafo, né? E então, acho que o primeiro ponto, assim, o primeiro par, né, o primeiro binômio que ele vai trabalhar, né, é com a ideia de espaço. E aí ele vai juntar, de um lado, a ideia de espaço, com a outra, a ideia de tempo, né? Então, o espaço, é óbvio que aí as interferências que vão se dar não é apenas ali em um momento específico, né? Para a gente entender o espaço, a gente tem que entender quais foram as ações do tempo em cima do espaço. Por sua vez, né, para a gente entender como que se deu, então, essas mudanças, rupturas, permanências ao longo do tempo, a gente não pode olhar em abstrato, a gente tem que olhar para o espaço, né? Qual que é a consequência disso? E aí, trabalhando com esse primeiro par antinômico que o Recli vai trabalhar, né? De espaço e tempo. É a questão dessas duas disciplinas para o Recli. De um lado, a geografia, que vai cuidar do espaço, né? E é isso que ele vai se preocupar com prioridade. E do outro, a ciência, que vai trabalhar o tempo, que é a história, né? E aí tem uma frase dele que eu acho que simplifica bem, assim, a relação que ele vai estabelecer entre uma disciplina e outra. Geografia, história, né? Que ele vai falar o seguinte: a geografia nada mais é que a história no espaço, assim como a história é a geografia no tempo, né? Então, acho que essa é a primeira coisa. Então, sei lá, vai, acho que o primeiro elemento que dá pra gente conversar a respeito desse primeiro par, né, desse primeiro binômio, é o que hoje em dia, né, a gente conversa sobre interdisciplinaridade, transdisciplinaridade, pensamento complexo, sei lá, tem várias nomenclaturas para você entender que a disciplina não está em uma caixinha, ela está em conexão com outras, né? Então, o Recli, lá no século XIX, ele já faz essas conexões, né? E aí é um primeiro par, digamos, antinômico, aí que o Recli vai trabalhar na sua dialética. Pensando especificamente como o Recli trabalha a geografia, aí tem outra também conexão que ele vai fazer entre dois pares, né? Que é, de um lado, a natureza e de outro, a sociedade. Isso é interessante comparar o Recli com outros geógrafos do período, né? E por exemplo, se a gente for pegar a formação clássica da disciplina de geografia, a gente vai ver, né, que os grandes nomes da geografia que vão se formar, né, que vão, digamos, transformar, levar a geografia para a universidade, né, nomes como o alemão, o Ratzel, o francês, o Vidal de la Blache. E o que tem em comum entre esses dois grandes nomes, né, que aí marcam o pensamento da geografia enquanto uma ciência universitária, né? Eles vão separar a natureza e a sociedade. É daí que vem, por exemplo, a divisão que a gente tem até os dias de hoje. E isso não é só na universidade, mas na escola também. Geografia física de um lado, geografia humana de outro, né? Então, por exemplo, na escola, né? Não sei se você se lembra, Suna, quando você estava lá na escola aprendendo geografia. Você lembra disso? Aprendendo. Eu não aprendia nada na escola, mas eu lembro da escola. Mas qual que era? Você lembra qual que era a parte mais chata da geografia na escola? Você consegue lembrar disso? Um tema chato pra cacete, assim. Ah, geografia física, relembro. Geografia física, né? E por que será que toda criança acha insuportável a geografia física? Por quê? Porque tá afastado do ser humano, né? Você só fica lá estudando, nome de rio, o relevo, o solo. Você só pega o macro, né? No macro, exatamente. O macro e coisas que você... Igual aquela velha história, né? O rio que passa na minha vila lá, né? Aquela história. É. Eu nem lembro direito o que é, mas... Enfim, se você pega coisas que faz parte do seu cotidiano, é muito mais interessante para você subir para um macro, para você entender, sei lá, questões maiores do que você começar decorando
Exato. E aí, pensando nesse, que nem você falou, né, de algo tornar mais próximo ali, do cotidiano, você vai pensar no quê? Em como os seres humanos usam o rio. Usam, enfim, usam entre aspas, né? Mas como é a relação dos seres humanos justamente com a hidrografia, com o solo, com o relevo, com a vegetação. Essa interação é que torna, né, o espaço interessante do ponto de vista científico. É por isso que a gente estuda, né? Não é para ficar decorando, ah, sei lá, mata ciliar, zona da mata, enfim, todas aquelas vegetações em abstrato, né? E aí o Reclé já apontava isso lá no século XIX na obra dele. Então, quando ele trabalha esse par dialético, natureza e sociedade, ele vai pensar no seguinte, até ele vai ter lá uma expressão na obra dele que vai ser o meio espaço, né? Que é isso que ele vai falar. O espaço só faz sentido, né, você interpretar se a gente entende essa dinâmica, né, do ser humano em relação, em interação com o espaço. E isso tem uma importância política, assim, muito, é enorme, né? Porque como é que você vai pensar numa transformação da sociedade interpretando, que nem a gente estava conversando agora, o espaço de uma maneira apenas macro, em abstrato, né? Sem entender como o ser humano está ali vinculado com o espaço. Você não consegue pensar em transformação da sociedade, né? Então, aí a gente vê as duas coisas. Primeiro, esse par dialético funcionando, né? Do Reclé, essa interação natureza e sociedade. E também a vinculação política, né? Que a gente também conversou no primeiro bloco. Isso, você acha que também tem um pouco a ver? Porque eu tava até falando com o Rafael, o Sadi, no do Bakunin, né? Que pra mim, eu tenho a impressão que o Deus e o Estado é meio que um livro que resume o anarquismo meio que inteiro, assim, né? Questão da periferia pro centro, né? Que aí leva organização pro federalismo e tal. Você acha que essa leitura dialética tem um pouco a ver com isso? Foi um passo a mais, vamos dizer assim, do Reclé em relação ao que já tinha vindo? Eu penso, e aí acho que também aí, voltando também ao que a gente conversou no primeiro bloco, e não foi uma informação jogada ao vento, tem muito a ver. Que o Reclé, ele foi próximo do Bakunin, né? Ele foi muito próximo do Bakunin. Atuaram juntos tanto em círculos políticos como ali dentro da Internacional. Se a gente pega também os arquivos dos dois, tem cartas, né, trocadas entre os dois. Então, o Reclé, ele vai beber um pouco da fonte do Bakunin. Aliás, tem uma, agora é mais uma curiosidade mesmo. É o Deus do Estado, que você acabou de citar, ele só foi publicado porque o Reclé que encontrou o texto nos arquivos do Bakunin. Porque o texto do Deus do Estado, né, ele é um manuscrito incompleto. O Bakunin não terminou, né? E aí o Reclé lá, depois que o Bakunin morreu, ele mexendo ao lado do Carlo Cafiero, né? O Reclé e o Carlo Cafiero foram os dois que foram responsáveis pela publicação de Deus e Estado. E quem nomeou Deus e o Estado foi o Reclé, né? Porque o manuscrito original era um fragmento de uma obra maior que o Bakunin estava pensando, que se chamava Império Quinoto Germânico e a Revolução Social. E aí o Reclé leu, né, aquela parte que a gente conhece hoje por Deus e o Estado, e falou, isso aqui dá um livro. Porque, que nem você falou, resume vários pontos. Periferia e centro, porque aí acho que eu vou comentar mais essa questão de periferia e centro, né, no próximo bloco, porque não vai dar tempo. Mas a questão de periferia e centro, a questão do materialismo contra o idealismo, que está presente também, né? Enfim, vai ter alguns pontos ali que a gente consegue encontrar, de certa forma, mais aprofundados no estudo geográfico do Reclé. Então, como a gente estava falando, a nova geografia universal, quando o Reclé vai fazer a geografia do mundo todo, ele vai trabalhar a relação da religião na formação das sociedades, por exemplo, né? Tem texto do Reclé trabalhando isso. Então, acho que é interessante pensar esse vínculo, porque é isso, não era apenas uma amizade que os dois tinham, né? Os dois tinham ali uma relação também de troca de ideias. Pode crer, com certeza ali devia ter várias as trocas de ideia
entre os dois não era algo superficial, vamos dizer assim, né? Bom, vamos ouvir então aí mais um som do antes de entrar no intervalo para a gente voltar aí com o próximo bloco. Então, já volto. When I was a little kid, I never understood the meaning of the word holy lords. At school they told me how to pray and to be thankful to the Father of us all. It all seemed so unreal, it didn't make a sense. Now I'm pretty confused. What should I believe? What should I believe? Why should I be different than the others of my age? Than my neighbor next to me? Desobediência sonora aqui na Antena Rebel, com mais uma edição do Leituras do Anarquismo, hoje falando sobre o Elisée Reclis, com o meu camarada aqui, o Edu, da Biblioteca Terra Livre, do podcast Antônimo, é o Antônimo. E sem contar que eu fui tentar citar no outro bloco aí o Fernando Pessoa com o lance do Rio Tejo, né? Que não é o rio, não é tão belo quanto o Rio da Aldeia, e eu me enrolei inteiro e ficou parecendo retardado, então fica aqui a minha culpa. Mas aí, na verdade, não é que você errou, na verdade você fez um comentário pra gente citar outro livro do Reclis, que é História de um Riacho. Recomendo a leitura de uma História de um Riacho, que aí vai contar, né, sobre justamente o que a gente tava falando no último bloco, né? A interação de um rio com os seres humanos que ali, né, ali um vínculo ali, enfim, que moram na beira do rio, como que, né, o ser humano se apropria do rio. Vamos então agora entrar um pouco na obra, né, Evolução e Revolução, agora que você já deu um panorama geral, né, sobre o pensamento dele, queria que você falasse um pouco do livro em si. Bom, vamos lá, né? Também falando em leituras, né? E aí aproveitando aí o tema central aqui do episódio, que é justamente a evolução, a revolução ideal anarquista, né? Bom, acho que primeira coisa, só comentar uma geral, assim, sobre como o livro surgiu, né? Na verdade, o Reclis deu uma conferência, deu uma palestra, no ano de 1880, e a partir desse texto que ele fez, a palestra, né, é que aí surge o livro. Então, isso acaba já interferindo na própria linguagem, que é uma linguagem muito gostosa, né? O Reclis é um ótimo escritor, né? É algo muito... você consegue fluir muito bem a leitura, né? Enfim, eu falando aqui de dialética, de
antinomia, de, né, binômios. Eu tô, na verdade, eu tô, digamos, dificultando a leitura do Recli, porque você, ouvinte, quando for pegar o Recli, vocês vão ver que vai, né? É uma leitura que vai. Bom, é, e aí, curiosamente, né, ele teve uma... circulou muito, circulou em jornais, porque também é um livro curto, né? É, circulou muito em jornais da época, jornais anarquistas, jornais operários, é, e, mas curiosamente que no Brasil houve poucas edições, né? Teve uma em 1904, que ela foi traduzida pelo Neno Vasco, né? Neno Vasco, aí um dos principais militantes do anarquistas aqui no Brasil, o português, né? Que vai ser uma grande referência da estratégia do sindicalismo revolucionário. Ele traduz, né, a Evolução é a Revolução, Ideal Anarquista, publica em 1904. E aí, aqui no Brasil, só vai ter uma edição nos anos de 1980, que é uma outra tradução feita pelo Plínio Augusto Coelho, né? Que aí ele vai ser responsável pela tradução em 1980, e o próprio Plínio, através da Editora Imaginário, ele próprio publica ali no início dos anos 2000, né? Bom, é... por que que é essencial esse livro? Até comentei, muito importante na minha formação. Acho que a leitura política dele é assim, é magnífica. Por quê? Como o próprio nome já diz, a evolução, a revolução, ideal anarquista, novamente a gente tem aquela ideia lá da dialética, já no título, que é evolução e revolução. Então ele vai falar o seguinte, e aí vamos pensar no contexto que o Recli está falando isso. Final do século XIX, é o que a gente vai chamar ali de um evolucionismo, né? Que a gente tem ali o... Nossa, fugiu o nome. Me ajuda aí, Suna. É... Darwin? Tem o Darwin, tem o diálogo... Não, tem o diálogo positivismo, era isso que eu queria. Ah, sim. Lembrei, positivismo. Positivismo que estava ali reinando em todas as ciências, né? É... E aí tem a questão da ideia do Darwin, né? Da teoria da evolução, né? E aí, o que que o Recli vai falar? Ele vai falar o seguinte, é... Bom, a história, ela funciona a partir tanto de evoluções como de revoluções, né? Então ele já quer desmistificar essa diferença, né? De que ou você é evolucionista e aí você acha que a sociedade ela vai melhorar por meio de reformas, que era uma ideia presente ali no socialismo do século XIX, início do século XX, principalmente com a social-democracia, que tem a ver com uma relação também, como você falou aí do Darwin, né? É, e de um lado ali, os revolucionários, que são aqueles que querem romper tudo, né? Querem romper tudo, começar do zero, enfim. Então ele vai falar que é o seguinte, tudo vai funcionar na história a partir de evolução e revolução. Evolução pro Recli é o quê? Na verdade é um acúmulo, é um processo que vai se acumulando com o longo do tempo. E esse acúmulo, né, de força, de elementos dentro de um processo, vai chegar um momento que ele vai, digamos, romper, né? Que vai ter uma grande ruptura, que aí vai ser a revolução. E aí o Recli vai dando vários exemplos, assim. E aí exemplos relacionados principalmente, sei lá, à natureza, né? Pensando que ele é geógrafo, né? É... Então, nem é possível, para o Recli, não é possível uma evolução sem uma revolução e vice-versa. Para você ter uma revolução, você precisa de uma evolução. Então, qual que é essa ideia, né? Nós, e aí nós, né? Não só o Recli, mas nós revolucionários, né? É, nós que queremos uma revolução, para isso a gente tem que acumular força para isso, né? Para fazer uma revolução. Não se faz uma revolução da noite pro dia. E aí é interessante que essa ideia do Recli, quando ele vai elaborando, quebra as pernas de quem fica falando que anarquismo, né, quer acabar com o Estado da noite pro dia, né? Quebra as pernas. Porque aí ele vai construindo a noção de que, então, para você ter uma revolução, você tem que fazer uma construção prévia, né? E, do outro lado, também, não existe apenas uma evolução ad infinitum. Não é possível. Vai chegar uma hora que vai romper, que as coisas vão romper, né? Então, esse é o primeiro elemento que ele vai trazer, né? Voltando para aquela que a gente conversou, da dialética. Evolução e revolução é algo que se combina, né? Voltando para aquele exemplo que a gente deu da pilha, né? Do polo positivo e negativo. Outra coisa que está presente no livro, né? Em seguida, que ele vai falar o seguinte,
Bom, essa dinâmica de evolução e revolução, nem sempre ela caminha para o progresso. Ela também pode caminhar para o retrocesso, tá? Então, tanto processos históricos que, na nossa ótica, né, de um progresso social, que seria, então, o quê? Um aumento da igualdade, um aumento da liberdade, né? Tanto esses processos que caminham para o progresso, como os caminhos que vão para o retrocesso, seguem a lógica de evolução e revolução. Não tem como fugir a isso, tá? E aí ele vai construindo, né, também de uma maneira bem ali literária, vamos dizer assim, como que ele vai enxergar o processo político, tá? E aí ele vai falar o seguinte: a história, então, ela não vai caminhando assim numa linha reta, né? Porque tem hora que vai para progresso, tem hora que vai para retrocesso. Então a história, ela vai seguindo esse caminho tortuoso. Porém, nesse caminho que ou vai, ou ela piora, ou a sociedade piora, ou melhora, né? Vai aos poucos, o tempo vai passando. Se o tempo não passa numa linha reta, ele vai passando aí, o Recreio vai construir uma imagem de uma espiral, na verdade. O tempo, ele pode voltar, mas ele não volta para o mesmo ponto que já foi. Não tem como você fazer isso. Que aí seria também um momento que ele vai fazer uma crítica aos reacionários, né? Os reacionários que olham ali para a evolução da história, né? E querem retornar a um passado que já não existe mais. Tanto os reacionários como também os românticos, né? Que acham que, enfim, dá para se voltar para um ponto que já se foi. Isso não é mais possível, porque a história vai seguindo o seu caminho. Certo, Edu. Bom, vamos ouvir mais um som aí, então, para a gente voltar a continuar trocando essa ideia aí sobre o livro Evolução e Revolução, do Élisée Reclus. Says it took downfall from me, waste was called to action. Mute and obedient, standing to attention. Look a little closer, the dog is a man, working on the factory floor as hard as he can. The trumpet is a loudspeaker, fixing to the roof. The man can hear his master's voice, and it always tells the truth. The man obeys his master and carries out his work. And of course he is rewarded with bonuses and perks. You see, they have an understanding, and this is it.
voltamos com o último bloco do Desobediência Sonora aqui na Antena Rebel. Mais uma edição aqui da Leituras do Anarquismo, hoje falando sobre o livro Evolução e Revolução, do Élisée Reclis. Estou aqui com o Edu, da Biblioteca Terra Livre e do Antinomia. Edu, você estava falando aí, né, sobre a questão de como o Reclis pensava a história, né, como um espiral que não volta mais, né? E eu queria que você continuasse falando um pouco sobre isso. Bom, eu acho que essas ideias que a gente comentou no último bloco, né, como o Reclis pensa em evolução, revolução e em outro par que é progresso e retrocesso, acho que são os pontos altos, assim, do livro, né? Porque realmente aí é algo, não só uma novidade ali dentro do anarquismo, né? Como acho que até você pega outros pensadores da época, né? Que o Reclis vai ter um olhar muito singular, né? Aí pensando no que a gente conversou no último bloco, né? De um contexto muito marcado pela leitura do Darwin, uma leitura que, enfim, acho que na verdade é até virou, né? Enviesada do Darwin. Então, no final do século XIX, a gente tem aquela ideia do darwinismo social, que dentro da sociedade vale a lei do mais forte, né? Existe uma competição, e aí os mais fracos devem ser dominados pelo mais forte, que, enfim, uma baboseira tremenda, né? Porque o Darwin, ele vai falar da competição ali, da seleção natural, entre espécies, não em indivíduos da mesma espécie, né? Que é uma diferença animal, né? E aí o Kropotkin vai questionar isso em apoio mútuo, mas enfim. Eu acho que tem outros elementos do livro, também complementando com aquilo que a gente já comentou, que aí é onde o Reclis também ele vai comentar onde, então, é possível, né? Você pensar nessa via revolucionária a partir de uma construção prévia que ele vai chamar de evolução. Ele vai fazer, então, um ataque muito forte ao militarismo, à igreja, uma parte que ele vai também falar sobre a educação, o papel da educação nessa construção prévia de uma revolução, né? Então, como que é necessário, né? Isso também vai ser uma ideia muito cara ao anarquismo, né? Como que ali na educação, pensada como uma prática de liberdade, uma prática de questionamento, isso é essencial ali em um projeto político, né? Que até tem uma frase maravilhosa, uma síntese maravilhosa de um outro francês do mesmo período, que é o Fernand Pelletier, que ele vai falar: instruir para revoltar, né? E a ideia de educação presente aqui no livro, A Evolução e a Revolução, vai muito nesse sentido também, né? Então, acho que, né, comentando ali os pontos que estão no livro, acho que são esses, assim, né? Montando ali um cenário. E aí, lembrando que tem 100 e poucas páginas, né? Então é uma leitura muito rápida e que tem utilidade nos dias de hoje também, né? Não é uma leitura apenas uma curiosidade histórica, olha lá, de final do século XIX. Tem muita coisa que o Reclis pontua que se encaixa muito bem nos dias de hoje. Já que você falando disso, a gente também tem falado um pouco nos episódios, quando dá tempo, um pouco de tentar ligar a obra aos dias de hoje, né? Como utilizar essas obras como ferramenta, né? Então essa questão aí de progresso, né? Que ele, de certa forma, faz uma crítica, né? De que as coisas estão caminhando linearmente. E a gente, né, isso foi escrito no fim do 19, hoje estamos aqui em 2021, numa pandemia brutal, cada vez mais desigualdade social no mundo. Como que a gente consegue usar isso como ferramenta para pensar esse momento que a gente está vivendo? Tipo, dá para dizer, o Élisée Reclis não estava viajando no que ele está dizendo, vamos dizer assim, né? É muito comum, né, no debate, quando se fala, por exemplo, fascismo, não é fascismo? Tipo, né, acho que dá pra pensar essa coisa de que não volta o que era, mas, né, se avança no retrocesso, enfim, queria que você falasse um pouco sobre. Pra mim, o que mais me chama a atenção, né, pensando então nesse livro, né, A Evolução e a Revolução Ideal Anarquista, hoje, 2021, acho que são dois pontos. Né? E aí também, né, entrando aí no que você comentou, né? Acho que o primeiro,
é algo que também eu comentei um pouquinho ali, passei, né, que é essa visão de evolução que leva a uma revolução, né? Então, e uma coisa, né, necessariamente precisa da outra, né? As duas caminham juntas. Enfim, eu acho que tanto para quem hoje, 2021, acredita em apenas uma evolução, né, social, então não acredita mais em uma ruptura, porque eu acho que a ideia de revolução hoje, 2021, infelizmente saiu ali do horizonte político, né, de grande parte da esquerda, e aí parece que a gente só tá nessa ideia de evolução. Ah, não, vamos ter uma melhoria e aí a gente vai caminhando assim, né? De melhoria, de lei em lei, enfim. E a gente não vai caminhar assim. A gente tem que se preparar para uma ruptura, né? Algo que eu acho que a esquerda, em geral, não tem se preocupado com isso. Então, acho que essa é uma ideia cara. E do outro lado também, né? Porque parte também, acho que aí, enfim, mais parte do anarquismo, me parece que cada vez mais parece que entrar numa perspectiva insurrecionária apenas, né? De que é isso, de que apenas a insurreição basta. Que aí seria uma, na leitura do Reclí, né? Seria uma revolução sem uma evolução, né? Seria uma revolução sem uma construção prévia. O que a gente pode chamar de trabalho de base, o trabalho de formiguinha, aquele tipo de trabalho que em geral é invisível, que tem que ser constante, né? Que não ganha holofote. Mas é a partir dali que a gente constrói, né, um processo revolucionário coerente, vamos dizer, com teor, né? Esse acho que é um primeiro ponto. Segundo ponto, que nem você falou, né, o contexto do Reclí, havia a ideia de um progresso linear que ia para o infinito, infinito e além, né? Me parece que hoje a gente está num... E também, né, nesse cenário trágico que vivemos, a gente está num cenário em que as pessoas acreditam num retrocesso linear que vai para o infinito, né? Que as coisas só pioram e só vão piorar até o resto das nossas vidas, até o resto da história da humanidade. E, voltando para o Reclí, a gente vê que não, que a história tem esse vai e vem, né? A história tem essa trajetória em espiral, né? Então, também pensar que se o cenário hoje é mais propenso ao retrocesso, atuando de maneira coletiva, a gente consegue, aos poucos, né, intervir nesse cenário de retrocesso para aí, quem sabe, né, virar o jogo e aí voltar para um cenário de progresso. Lembrar aí para todo mundo que não é um papo hippie também, né? Que às vezes as pessoas pensam, nossa, isso é meio... Vocês estão meio riponga, né? Não, na verdade, e também às vezes a questão de trabalho de base e tal virou um negócio meio uma bravata, né? Tipo, parece que, qual que você precisa fazer? Trabalho de base, mas tipo, não se um tem remédio, uma... Como se fosse um remédio, né? Bastou você, né, tomar 20 miligramas de trabalho de base. Organize-se, mas... Sem dizer para as pessoas que não estão acostumadas com isso, onde se organizar, como se organizar, né? Então, acho que essa estruturação, né, que você diz, né, que para você pensar numa ruptura tem uma estruturação, vamos dizer assim, anterior, que pode trazer as pessoas para acumular força, né? Não é uma coisa que surge do nada, assim. Pessoas ficam putas e saem pra rua e pum, derrubamos, né? Exatamente, né? Precisa, né? Precisa ali de uma construção prévia, porque senão... Certo. Bom, infelizmente estamos chegando aí ao final do programa. Essa série, ela me traz tristeza de finalizar os programas. Pois é muita coisa para falar ali em um tempo curto, né? É uma espécie de mesa de bar, mas a intenção é... É exatamente essa mesmo, que as pessoas tenham mais ou menos um panorama da obra para ir atrás e ler elas mesmas, né? Porque também ficar 3 horas de podcast ninguém aguenta. Isso é verdade. E a rádio ia matar a gente também. O Chiclé não vai liberar também. Não vai libera. Derrubar o programa. Bom, queria agradecer aí, Du, mais uma vez aí a sua participação e deixar o espaço aí, se você quiser... divulgar as paradas, se tiver mais alguma coisa aí para acrescentar. Primeiro, eu que agradeço, sempre
muito bom somar aqui com Desobediência Sonora, que não canso de falar que foi uma referência, né, pra gente da biblioteca começar o nosso podcast, né? Então, sempre é um prazer enorme aqui participar. Pode chamar, espero que você chame, aliás, mais vezes. Sempre é muito bom estar aqui. Até porque aqui eu tô na posição inversa, né? Porque no Antinomia, eu que faço as perguntas, né? E aqui eu tenho que fazer um exercício mental aqui, e aí eu tenho que falar, né? Então é muito bom, né? E deixar aqui só para quem quiser acompanhar o trabalho da biblioteca, né? A gente tá nas redes sociais, você vai achar no Facebook, no Instagram, basta jogar lá Biblioteca Terra Livre, no Twitter, @bterralivre. Tem o nosso site também, bibliotecaterralivre.noblogs.org. E, por fim, o podcast nosso, né? Que é o Antinomia, que tá aqui na Antena Rebel. Tá no Spotify, tá em qualquer agregador de podcast, basta você procurar por Antinomia. Certo, Edu, valeu aí. Quem quiser também ter acesso ao livro, entre em contato com a Biblioteca Terra Livre, que eles vão mostrar o melhor caminho para encontrá-lo. Podem entrar em contato, com certeza. Certo, e quem terminamos mais um episódio da Leituras do Anarquismo, quem quiser ouvir o Desobediência Sonora, a gente está indo ao ar todas as quintas-feiras, às 21 horas, na rádio Antena Rebel, que fica dentro da Antena Zero. Quando você entrar lá no antenazero.com, você põe a barra Antena Rebel, que você vai encontrar fácil. Mas também, se você não conseguir ouvir no dia, a gente tem nas plataformas de streaming, estamos aí no agregador de podcast e também no nosso site desobediênciasonora.milharal.org. Valeu, até a próxima! Você ouviu pela Antena Zero Desobediência Sonora, produzido e apresentado por Felipe Suna e Fernando Konesuk. Você está na Antena Zero. Antena Zero. Rádio que não toca só o que você quer ouvir, mas o que você precisa escutar.